E aí, rapaziada? Beleza? Vou botar o microfone aqui pra melhorar aí pra gente. E aí, galera, como é que tá aí, pessoal? Já tô arrumando aqui, hoje foi corrido. Acompanhar aqui a live. E aí, galera, como é que tá aí a voz? Tudo ok? Boa noite a todos, boa noite Aloísio, boa noite Luiz Arlindo dos Santos, Aloísio, Antônio Felipe, boa noite, amigo. Sou fã do seu trabalho, estou aprendendo muito com você. Obrigado, meu irmão. Reinaldo Rocha, boa noite, professor, boa noite. Eduardo Cleiton, boa noite. Márcio Vieira, boa noite. Adriana Figueiredo Valente, boa noite. Joel Rios, saludo desde a Argentina. Um abraço aí para os técnicos da Argentina. Ok, vamos lá. Luiz Arlindo, tá ótimo aí o som, Arlindo. Obrigado, meu irmão. Tudo ok. João Marcos Ferreira, boa noite, boa noite. Anderson Rafael, boa noite. Vamos esperar aí chegar a galera. Estamos com 35 aí pessoas online. Júnior Lopes, boa noite. Jorge George, boa noite. LS Tech Cell, Rafael, um abraço, meu irmão. GSTA Cell, boa noite, Rafael Dobler, boa noite, Marcos Aníbal, boa noite. LR Cell, boa noite, professor, boa noite. Top Celulares, boa noite. Murilo Viana, boa noite. Danilo Júnior, boa noite, vamos pra cima, Danilo. Márcio Vieira, Rafael Rossini TV, boa noite. Boa noite, saludo desde a Argentina, sou brasileiro morando aqui. Já falamos antes no Instagram. Um abraço, Rafael. Deus abençoe, meu irmão. Lembro sim que a gente trocou um papo lá no Instagram. Um abraço aí a todos os técnicos aí da América Latina, né? Deus abençoe a todos. Vamos à luta. Júnior Lopes, boa noite. Anailton Santos, boa noite. Franklin Oliveira, professor, eu tenho como descobrir o valor do capacitor mesmo sem ter capacímetro e sem esquema? Não, tem que ter o capacímetro ou tem que ter uma referência no esquema, né? Pode utilizar também a escala de ohms para verificar a resistência, né? Na escala de ohms também você vai pegar a resistência. Porém, o multímetro ele vai também medir também a resistência da malha junto, né? Então, tem que tirar o capacitor fora e fazer uma medição. Só que se o capacitor estiver danificado, já vai ficar difícil. Adílio, Aqui Adilson de Rio Negrinhos, Santa Catarina, boa noite, boa noite. Aloysio Carlos, beleza, meu irmão, vamos pra cima, vamos ficar até o final. Francisco Ricardo Silva Nascimento, boa noite. Eric Santo, boa noite. Boa noite, rapaziada. Daqui a pouco eu dou mais uma olhada aqui. E hoje eu quero trazer um pouco aí do nosso conhecimento para vocês, né? Relacionado a reparo de placa. Você sabe que desde o início desse canal eu sempre tento passar o máximo de qualidade aí, né? Nos reparos para vocês. Eric Santos, a live é para quem é iniciante? Sim, Eric. Essa live aí também é para iniciante. A gente vai falar sobre a função dos componentes, né? A gente vai falar hoje sobre isso. Então, tanto para quem é iniciante quanto quem já é intermediário ou quem está avançado já, né? No nível mais avançado. Só que às vezes tem uma dúvida, né? Em um componente, em medir um componente. Então hoje a gente vai estar dando uma breve explicação aqui sobre isso, ok? Então vamos lá. Vou botar aqui o celular para a gente ficar vendo. Caso tiver aí, pessoal, ruim a transmissão, vocês vão falando aí para mim, beleza? Então, galera, como eu já estava falando, né? Primeiramente agradeço a todos vocês por estar acompanhando o nosso trabalho, né? Desde o início do canal. Tudo aquilo que eu tento passar aqui para vocês são conteúdo denso, diferenciado, né? Às vezes a gente procura em um site, procura em um outro canal e a gente vê sempre falando a mesma coisa. Então eu tento sempre passar um conteúdo diferenciado, um conteúdo que agregue valor, um conteúdo que você aprenda e quando você vá para a bancada você consiga resolver vários problemas por lá, ok? Então eu sempre foco no resultado. Não adianta você querer aprender muita coisa, né? Você ter feito milhões de cursos, só que na hora que você vai para a bancada, você não sabe aplicar nada daquilo que você conhece, né? Então você tem que ter conhecimento teórico e também conhecimento prático, saber analisar, saber raciocinar na hora de fazer uma análise. Não adianta você ter conhecimento, como é que funciona tudo, né? Se você não sabe analisar, se você não sabe aplicar aquilo na sua bancada. Então, como eu sempre falei em outras aulas, como eu sempre falei em outros vídeos, como eu sempre falo no curso para os alunos, no suporte dos alunos, o que é que eu estou falando sempre? Sempre batendo na mesma tecla. Não adianta você estudar assuntos avançados se você não tem o beabá da eletrônica. Você precisa entender o beabá. O que é o beabá da eletrônica? O beabá da eletrônica é você saber os componentes, as suas funcionalidades, né? Como faz a medição em um componente, qual é a sua simbologia. Tudo isso é o beabá da eletrônica. Então, para você saber resolver um problema numa placa, você tem que saber, né, todas essas coisas. Tem que saber o passo a passo. A cada nível, né? A cada aprendizado você vai subindo um degrau. Então, se você aprendeu hoje como é que funciona o capacitor, né? Amanhã você aprende como funciona o diodo, depois como funciona o resistor, resistor em série, resistor em paralelo, capacitor em série, capacitor em paralelo, né? Capacitor em um setor de backlight, capacitor em um setor lógico. Como é que esses componentes trabalham? Qual é a diferença de cada setor, né? E como eles se comportam em cada setor. Então a gente tem que aprender essas coisas, coisas básicas. Básicas que vai firmar a nossa base na eletrônica e vai fazer com que a gente entenda mais sobre o assunto. Ok, galera? Então o que eu quero passar hoje aqui para vocês é justamente, né, tirar a dúvida de vocês aqui relacionado a componentes, como é que ele se comporta. Eu não vou falar só dos componentes analógicos, que são capacitores, diodos, bobina, resistores. Eu também vou falar de alguns circuitos integrados importantes, como PMIC e FPMIC, processador, né, memória, como é que funciona né, a comunicação entre esses componentes, né? O que que esses componentes dependem para funcionar, para você conseguir identificar um erro. Então, tudo isso você precisa saber, né? Não adianta você pegar uma placa na sua bancada, não adianta você pegar o esquema elétrico, abrir, sem ter conhecimento nenhum de eletrônica. Se você não conhece sobre eletrônica analógica, se você não tem o conhecimento sobre eletrônica digital, sobre comunicação entre componentes digitais, você não vai conseguir pegar nenhuma falha. Não adianta você querer olhar no esquema elétrico, você vai se limitar apenas em malhas VBAT, em malhas VPHPWR, não vai saber o que é uma malha de comunicação, não vai entender como funciona um circuito com tensões secundárias. Então, você precisa aprender coisas básicas e a cada nível você ir estudando, aprendendo e subindo cada degrau. Ok, galera? Então é isso. Não adianta você querer reparar a placa se você não gosta de eletrônica. Vamos lá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver. Teve um monte de... Pessoal, se eu não conseguir falar com todo mundo aqui, né, me perdoem. A gente se perde às vezes aqui no comentário. Vamos lá. Eric Santos, sou novo no canal, boa noite Eric. Rafael Dobler, esse CI grande é o responsável do celular ligar? Não, isso aqui é o PMIC do aparelho. Ele é responsável pelo aparelho ligar, só que depende muito de outros circuitos também, como processador, memória. Então só ele sozinho, ele não vai fazer o aparelho ligar. Só que tudo se começa por esse CI. Se a pergunta sua foi que esse circuito integrado é aquele que recebe alimentação primária e libera tensões para processador, memória, CI de Wi-Fi, CI de RF, né? É justamente esse o trabalho desse circuito integrado. A gente vai falar um pouco mais na frente. Nosso amigo Lindonésio Rebouças. Boa noite, patrão. Boa noite, meu irmão. Vocês são patrão. Tiago Soares, boa noite. Boa noite, meus amigos. Boa noite. Adelson Soares, cara, aprendi muito com você. Parabéns, que Deus continue abençoando sua vida. Continue assim, tamo junto. Tamo junto, meu irmão. Deus abençoe. De Souza, César, aula top. Obrigado, meu irmão. Vamos que vamos. Ataíde Cell, boa noite, meu amigo. Aprendo muito com suas aulas no YouTube. Pardal, aí Pardal. Deus abençoe, meu irmão. Cheguei. Gomes Cell, boa noite. Nando Cell, tô desacreditado da área, tô pensando em desistir. Tá muito difícil nessa pandemia, tudo caro e não tenho loja e nem máquinas. Já já eu falo sobre isso, Nando. Vamos que vamos. Vamos à luta, né? Todo dia a gente tem que matar um leão. Vamos embora. Jorge Gonçalves, boa noite, galerinha. Saudações, mestre. Saudações, meu irmão. Carlos Lira, irmão, boa noite. Boa noite. Carlos Lira, Rafael Dobler, Paulinho Pecel, boa noite, GS Cell. Hoje eu fui fazer um reflow no PMIC Grand Prime. O bicho não deu mais nada. Essa é a vida de iniciante. Triste, mas bola pra frente. É isso aí, cara. Carlos Lira e Júnior Lopes. Carlos Lira, gostaria de pedir para você falar um pouco sobre a lei de Ohms. Ok. Júnior Lopes, PMIC K10 faltando 0,5 PMU de saída, travado na logo, ficha é bala e continua. Será que é o PMIC? A gente vai falar sobre isso aí. Vamos falar sobre a funcionalidade da placa e vamos falar sobre os componentes, ok? Com certeza, o que eu vou falar hoje aqui vai fazer com que você tire a dúvida em relação a bastante coisa. Então, se eu parar para responder a todas as perguntas, talvez eu não consiga passar o conteúdo que eu quero passar hoje aqui para vocês, ok? Então, eu vou dar um alô, vou falando, vocês vão perguntando. Logo mais aí a gente vai tentar responder algumas perguntas, né? Mas vamos para a base aí da live, que é falar sobre componentes, né? Primeiramente, pessoal, vamos lá. Componentes na placa de um celular. A placa de um celular é formada, né, de vários componentes, tanto componentes analógicos como componentes digitais. A gente tem que entender o que é analógico e o que é digital. Os circuitos integrados, aonde a gente está vendo, né, esse CI, ele é um circuito integrado, né, que ele é um circuito BGA, ele trabalha de forma digital, ok? Ele trabalha com tensão é analógico, né? Corrente, analógico. Só que ele tem comunicações, né? Comunicações digitais com processador e outros periféricos da placa, né? Outros componentes. Essa comunicação é digital, então esse circuito integrado a gente chama, né? A gente denomina, né? Como se fosse um circuito digital. Componentes analógicos são esses aqui, ó. Bobina, capacitores, resistores. Esses componentes aqui são considerados componentes analógicos, né? Bobinas aqui de vários tamanhos, né? E a gente tem alguns circuitos integrados que também a gente pode considerar, né, como circuitos integrados de forma analógica. Aqui a gente tem, né, um MOSFET. Esse MOSFET aqui, ele é um componente analógico. Aqui dentro do PMIC também tem MOSFET, só que é um circuito encapsulado, né? Se você pegar aqui, ó, esse circuito aqui, você vê que tem vários componentes aqui dentro, né? Então, esse circuito integrado, ele é um circuito encapsulado. Aqui dentro tem como se tivesse vários componentes, e esse componente aqui, ele é dividido por blocos. Dentro desse componente, a gente vai ter blocos de comunicação. Em um outro componente, dentro desse componente aqui, em um outro bloco, a gente vai ter também um bloco, né? Aonde esse componente liberará tensões secundárias, né? Recebe uma tensão primária, lança tensões secundárias. Então, blocos de comunicações, né? Blocos aonde ele vai identificar, né? Alguns periféricos que estão interligados a esse circuito integrado. Então, esse componente, ele é um componente digital, ok? Então, primeira coisa é você entender que existem componentes analógicos e componentes digitais. Quando alguém falar para você sobre componentes analógicos e componentes digitais, você já vai entender o que é componente analógico e componente digital, ok, galera? Então, observando esse circuito aqui, a gente tem um CI e ao lado a gente tem vários componentes. Para que esses componentes estão em torno desse circuito integrado? Porque a tensão que entra pelo conector da bateria, né? A tensão VBAT, a tensão que sai do conector da bateria, ela vai passar muitas vezes diretamente para o PMIC, ou ela vai passar por um circuito integrado que sempre tem nas placas mais novas, um circuito integrado chamado IFPMIC. Também pode ser encontrado na placa um componente, né, que seria um sub-PMIC, né, um PMIC secundário, que também é um PMIC, só que ele trabalha fazendo uma função, né, que vai ajudar o PMIC a não ficar sobrecarregado. Então, nessa placa aqui, a gente tem uma placa de um J6 aqui. O que é que essa tensão vai fazer? Essa tensão vai sair da bateria, né? Ela vai passar aqui, ó, por esse circuito integrado, que seria o IFPMIC, vai passar pelo IFPMIC e vai chegar até o nosso Power Manage, que daqui é onde vai se inicializar tudo. Por que que tem vários componentes ao redor do PMIC, né? Por que que tem vários componentes ao redor do IFPMIC? Para tratar a tensão que está chegando nesses circuitos integrados. Capacitor, bobina, resistores, todos esses componentes analógicos, eles trabalham em função de levar a tensão e corrente a mais pura possível para esses circuitos integrados. Se esses componentes analógicos eles não tivessem na placa de um celular, o que que aconteceria? Esses circuitos integrados ele queimaria com muita facilidade. Então o capacitor ele vai trabalhar para filtrar a tensão e a corrente que está entrando através da bateria, né? O diodo Zener, que é um componente que está sempre na entrada de carga. Qual é a função do diodo Zener? Sempre regular uma tensão de entrada. O diodo Zener trabalha para controlar uma tensão de entrada, ele regula a tensão. Se a tensão está saindo da bateria e de repente houve algum surto, algum pico, né, de tensão, e essa tensão, ao invés de sair 4.2 volts, essa tensão tem um surto ou sofre um pico e aí vai para 7 volts, 6 volts e meio. O que que faz o diodo Zener? Ele vai aterrar 1.5 volts ou 2 volts e só vai passar 4.2, que seria a tensão de alimentação que o aparelho precisa para funcionar. Ok, galera? Então, como é que a gente analisa esses componentes aqui, pessoal? Primeira coisa, primeiramente devemos entender como funciona cada circuito na placa de um celular. Como é que funciona um circuito de câmera, né? Como é que funciona um circuito de iluminação, né? Ou seja, de backlight. Como é que funciona um circuito de RF? Como é que funciona um circuito de Wi-Fi e Bluetooth? Primeiramente a gente precisa entender como é que funciona cada circuito, porque quando a gente pegar uma placa de um aparelho celular, a gente já vai saber como é que funciona aquele circuito e provavelmente o porquê está dando aquele erro. Então eu sempre trabalho à base de conhecimento de cada setor. Quando a gente entende como cada setor funciona, quando eu sei o que a placa precisa para ligar, para funcionar, para chegar a inicializar o sistema, eu consigo pegar falhas através desse conhecimento. Então, primeira coisa, pessoal, a primeira coisa que a gente deve analisar, né, quando a gente tem uma falha aqui no circuito integrado PMIC, né, que temos aqui o circuito integrado responsável por gerenciar tensões na placa. Esse circuito integrado, quando o usuário pressionar o power, ele vai liberar tensões para a placa ligar. Essas tensões precisam chegar no processador, para que o processador consiga gerenciar todo o comando da placa. É o processador que toma a decisão, né? É o processador que vai, através do software, pega códigos através do software e aí ele comanda o hardware da placa. Então, se essas tensões secundárias elas não tiverem, né, saindo do PMIC, chegando até o seu destino, o aparelho não vai ligar. Então, o setor principal do PMIC, né, que trabalha para mandar tensões secundárias, né, o PMIC ele trabalha mandando várias tensões para a placa. Se alguma dessas tensões secundárias, né, o PMIC estiver com problema e não liberar essa tensão, o que que vai acontecer? O aparelho ele não vai ligar. Ok, galera? O aparelho não vai ligar. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui, ver o que que a galera tá falando. Marlilson Ribeiro, boa noite a todos, boa noite. Júnior Lopes, PMIC faltando, boa noite, Denilson Souza, Matheus Santos, Rafael Dobler, estou com o J7 Prime que não liga, estou com quase certeza que seja PMIC, pois pode falar como descobrir se realmente é. Estou falando sobre o PMIC, a gente vai chegar lá. Tenho uma estação mais... Se Deus quiser, vou comprar uma fonte novo. Tá travando a live, pessoal? Professor, parabéns pelos vídeos, todos são top. e com conteúdo bom. Estamos gostando muito do curso também. Parabéns a todos da equipe. Beleza, Franklin? Deus abençoe. É isso aí, galera. A galera que tá gostando bastante. A gente não teve nenhum reembolso. Todos que adquiriram o curso não pediram estouro, né? Graças a Deus aí. Isso mostra que o curso realmente está abrindo a mente de muitas pessoas, né, que realmente quer mudar esse pensamento acerca da manutenção de celular, né? E aí, galera, como é que tá aí? Tá? E aí, galera, como é que tá aí a situação? Tá travando muito ainda? Tá travando aí, galera? Cara. E aí, galera, como é que tá aí? Alguém diz aí se tá travando ainda? Tô tentando resolver aqui, galera. Tô tentando desconectar aqui e conectar novamente. E aí, galera, como é que tá aí? Melhorou? Melhorou. Vamos lá, vamos continuar. Se cair aí, eu vou voltar novamente, pessoal. Se travar aí, se cair, a gente vai... Vamos na fé, vamos na fé. Eu não sei por que tá acontecendo isso, cara. Eu mudei toda a internet aqui, mudei roteador, mudei tudo e a live cai. Mas é assim mesmo, vamos que bora, vamos embora. Então, galera, vamos continuar aqui. Vamos continuar aqui, eu vou falar agora. A gente tá falando aqui sobre alimentação primária, alimentação VBAT, ok? Eu vou abrir aqui a DZKJ. E a gente vai analisar um pouco aqui ao vivo para vocês. Rafael Rossini. Abaixo de 150 mA pode ser falha de software, mas de uma olhada, mais tensões secundárias, se tem alguma, um curto ou fuga. É, meu irmão, isso aí, 150 mA, até 150 mA a gente pode duvidar, né, de um problema de software, mas não quer dizer que seja o software, né? Vamos lá, vai melhorar. Aqui para o final aqui a gente vai tentando aqui e as coisas vão melhorando, né? Vamos lá. Tentar. Então vamos lá, galera, vamos lá. Vamos lá, tô abrindo a DZKJ aqui. Tô olhando aqui a conexão. A conexão melhorou, então vamos que vamos, né? Vamos lá, travou aí, mas... Vamos lá, tô abrindo a DZKJ e vou abrir aqui J6. Vamos abrir aqui a DZKJ no esquema elétrico do J6. Quero passar aqui um conteúdo para você. Ney Mota, procura um contato, irmão. Leandro Kennedy. A galera tem aí nos grupos de Facebook. Quem não faz parte do nosso grupo do Telegram, pessoal, eu convido a você fazer parte do nosso grupo do Telegram, né? O grupo do Telegram, ele está... o link do nosso Telegram está aqui abaixo na descrição, ok? E se você quiser adquirir o nosso curso online, o nosso link do curso também está aqui na descrição. Ok, galera? Vamos lá. Então, pessoal, estou aqui com a DZKJ aberta e a gente vai analisar cada setor, alguns setores aqui. Vamos analisar primeiramente a parte do conector da bateria, né? Aqui a gente tem o conector da bateria, ok, galera? Que é representado aqui como HDC 7001. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Se a gente tá na página aqui do... não estamos. Deixa eu só abrir aqui e baixar o layout. Boa noite, Carlão. Deus abençoe. Murilo Viana, um abraço, Murilo. Professor, análise certa de imagem. Vamos lá. Vamos analisar um pouco essa placa aqui. Vamos falar sobre alimentação primária, que é responsável para que o aparelho ligue, né, funcione. Então aqui eu tenho a placa do J6, que é a mesma placa que eu estou aqui na bancada, né? Uma plaquinha sucata aqui, só para a gente dar uma analisada. Primeira coisa que eu devo identificar é onde está localizado o conector da bateria, né? Se eu estou fazendo uma análise para saber se um circuito ele está recebendo alimentação, a gente deve analisar desde o início de onde sai a alimentação. Eu vou mostrar isso aqui em alimentações de câmera, imagem, né? Vou falar sobre esse circuito integrado e a gente vai falar também sobre alguns componentes, né? Mostrando que o esquema elétrico fica melhor para vocês aprenderem. Então aqui a gente tem o código rápido, né? O código rápido HDC 5001. Então eu copio esse código rápido e vou dar um Enter. E aí... a DZKJ vai levar a gente para a parte esquemática do conector da bateria, ok? Então aqui, pessoal, a gente tem quatro pinos. A gente tem o pino 1, pino 2, pino 3, pino 4, pino 5, pino 6, pino 7, pino 8. Pino 7 e pino 8 são pinos GND. O pino 8 ele está conectado diretamente ao GND e o pino 7 está levando uma malha, né? Uma malha negativa para algum circuito integrado. Qual é o circuito integrado que essa malha está indo? Perceba que não é malha positiva. Muitas vezes a gente só se atenta na malha positiva, mas para que haja circulação de tensão e corrente, precisa haver circulação, né? A malha negativa também tem que estar funcionando. Então, essa malha aqui, ela vai para um determinado circuito para identificar que a parte negativa do conector está ok. Para onde está indo essa malha? Né? Vamos lá. A malha está entrando em um circuito integrado. Um circuito integrado por nome IF-PMIC. Então, não é só a malha VBAT que vai para o IF-PMIC. A malha negativa também vai para o IF-PMIC. Se tiver um rompimento nessa malha até esse balde de solda, o que vai acontecer? Alguma falha. Então, não é só pela malha principal que leva a tensão. Essas malhas também de dados, malhas de temperatura, todas elas precisam estar bem conectadas e chegando ao seu destino para que tudo funcione perfeitamente. Então a gente tem uma malha que tem o nome VSSFG, seria uma malha negativa que entra para o circuito integrado por nome FPMIC. Essa malha sai de lá também do conector, ok? Então vamos lá. Voltando aqui para o conector, a gente tem quatro malhas aqui, ó, que não tem conexão, que seria malha 3, malha 4, malha 5, malha 6. Que malhas são essas? Olhando aqui, né, no conector de carga, a gente tem a malha positiva e temos no meio malhas, né, onde temos malhas S1, S3, S2, S4, que são malhas neutras, né, malhas neutras. Vamos analisar aqui, vamos aumentar aqui, ó. E essas malhas que você vê ali são justamente essas malhas aqui, ó, ok? Então, positiva, negativa. Essa malha negativa vai para o IFPMIC também, né? Ela aterra no GND da placa, porém também, através de uma malha, né, ela vai até o IFPMIC para comunicar o IFPMIC que está tudo ok por aqui, né? Tá tudo, tem que ter a conexão também desse conector de bateria lá no IFPMIC, ok, galera? Tá travando aí, galera? Então vamos ver. Deixa eu olhar aqui a conexão. Aqui tá dizendo que tá ok, pessoal. Agora deu uma travada mesmo. Agora parou. Tá ok, galera? Então vamos lá. Então, pessoal, o que a gente tem aqui? A gente tem agora, né, a malha VBATTERY. Vamos diminuir aqui para a gente ir analisando aqui cada ponto, né? Vamos falar também de outros setores. Vamos lá. Então, o que a gente tem aqui agora, pessoal? A gente tem, né? A gente já viu que tem que ter essa conexão aqui, né? Lá para o IFPMIC, né? Da malha GND, que seria uma malha negativa, que está indo para lá, né? Então, a gente entende isso aqui. Tem muita gente que fica perdido no esquema elétrico. É só analisar, pessoal, de forma tranquila, né? Sem ter muito... É isso aí, vamos lá. Então, pessoal, agora sai aqui, ó, do pino 1 e pino 2, né, a malha que a gente conhece como VBATTERY. Nesse esquema elétrico, essa malha, ela é considerada, né, é chamada de VBATTERY. Ok? V underline battery, que significa voltagem, né? V de voltagem, que no Brasil a gente chama como tensão, né? O termo que a gente usa aqui no Brasil é tensão, né? Então, tensão da bateria. Então, essa tensão da bateria, para onde ela está saindo? Aí você olha, aqui tem uma malha vindo por aqui tem outra malha, aqui tem uma outra malha, aqui tem outra malha, né? E aqui mostra outra malha. Pelo amor de Deus, onde é que está indo essa malha? E aí muita gente se perde quando vai analisar um esquema elétrico. Fica perdido aqui, vendo um monte de linha, sem saber qual é a malha verdadeira que você deve seguir. Então, pessoal, o que a gente tem aqui, né? Vamos analisar agora o que a gente tem aqui. Aqui a gente tem uma malha, né, que seria a malha VBATTERY. E essa malha, ela passa por alguns componentes. Ok, galera? Ela passa aqui pelo um diodo Zener. Qual é a função do diodo Zener? Agora a gente vai começar a falar de componentes, ok? Vamos lá. Qual é a função do diodo Zener, pessoal? A função do diodo Zener é regular a tensão que está saindo do conector da bateria. Por quê? Porque a bateria, ela pode, né, por algum motivo, ela pode oscilar essa tensão, né? De repente pode partir dela um surto e essa tensão ela pode entrar mais alta. Se entrar mais alta, quem é que está aqui de zagueiro para não deixar passar nada? O diodo Zener. Diodo Zener, ele vai estar ligado com o seu lado negativo, lado cátodo, ligado no lado positivo da malha. O lado positivo do diodo Zener vai estar ligado ao GND do aparelho, ok? Entendam bem isso. Entendam isso, pessoal. Então aqui, ó, a gente tem, né, o diodo Zener que está ligado de forma inversamente polarizado. O diodo Zener ele trabalha inversamente polarizado. E o diodo Zener, ele tem o seu ponto de ruptura. Se ele é um diodo Zener de 4.2 volts, se passar uma tensão maior do que 4.2 volts, ele abre o seu ponto de ruptura e essa tensão que passou mais alta vai ser aterrada. Então, se passa 6 ou 7 volts, ele aterra 2 volts e permite que passe apenas os 4.2. Ok, galera? Tudo ok por aí? Então, pessoal, seguindo aqui, a gente tem um outro capacitor, o capacitor C5135, né? Só que antes de a gente seguir nesse capacitor, vamos ver aonde está localizado esse diodo Zener. Vamos lá? Esse diodo Zener está aqui, ó, né? Próximo ao IF PMIC. Então, que componente seria esse diodo Zener, né? Vamos mostrar aqui para vocês. Diodo Zener seria esse componente. Esse componente aqui seria o diodo Zener. Então, um lado, esse lado aqui onde tem esse tracinho aqui, ó, é o lado negativo do diodo. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui melhor. A gente tem, todos os diodos, ele vai ter um traço. Esse traço que tem no diodo, ele é a parte negativa do diodo. Então, a parte negativa do diodo vai estar ligado ao positivo da placa. E a parte positiva do diodo vai estar ligado no negativo da placa. Isso se tratar de um diodo Zener, ok, galera? Se for diodo Zener, ele vai trabalhar dessa forma, de forma inversa. Então, aqui a gente tem o diodo Zener, que trabalha para regular uma tensão. Agora, a gente vai analisar, né? Deixa eu só compartilhar aqui, pessoal. Se você quiser compartilhar a live também, compartilha aí, beleza? Compartilha a live aí para mais pessoas. Deixa eu só compartilhar aqui. Vou compartilhar aqui a live para mais pessoas entrarem, ok? Então vamos lá. Vamos lá, galera. Se estiver travando alguma coisa aí, vocês vão falando, beleza? Então, a gente já sabe que o diodo Zener, ele é um componente que regula a tensão de entrada, né? Já sabemos disso. O que é que a gente deve saber agora? Que essa malha VBAT, antes de chegar ao seu destino, ela também passa por um capacitor. Que capacitor é esse? É um capacitor, né, que tem pelo seu código rápido, que é chamado através do C5135, né? Um capacitor de 0,068 nanofarad, ok? Essa é a capacitância desse capacitor, ok, galera? E esse capacitor, ele suporta até 25 volts, ok? Perceba aqui, ó, 25 volts, essa é a informação que o circuito eletrônico está nos mostrando, né? E que seria esse capacitor? Aonde ele está localizado? É só dar dois toques aqui na DZKJ e seguir. Seguindo, a gente vê esse capacitor, ó, bem aqui abaixo do ZD, diodo Zener, ao qual a gente olhou agora há pouco, né? Então esse capacitor está aqui abaixo. Ok, galera? Seguindo a malha, vamos passar por outro capacitor, um capacitor de 47 picofarad, né? Capacitor de 47 picofarad de 25 volts, né? Sua suporta até 25 volts. Aqui não é a tensão de trabalho da malha, beleza, galera? A gente sabe que é uma malha VBAT e que essa malha ela trabalha de 3.6 até 4.2. Não precisa ninguém botar aqui a tensão de trabalho na malha VBAT, porque a gente já identifica que essa tensão, né, ela está igual à tensão da bateria. Então, se eu tenho 3.7 na bateria, nesse local aqui onde eu estou observando, se eu pegar o multímetro e analisar, deve ter também 4.2, ok, galera? Vamos lá. Seguindo, pessoal, perceba que a malha vem, passa por esses componentes, né? Vem por aqui, passa por esses componentes que estão ligados todos em paralelo, ok? Aqui perceba o sinal do ground, né? Do GND. E perceba que todos os componentes aqui estão interligados ao GND. Então, a gente tem esses componentes ligados ao GND. Subindo aqui na malha, a gente vai ter ramificações. O que quer dizer BATTERY, né? VBATTERY, VBATTERY ADC. Aqui temos outras malhas, ó. FG Sense N, FG Sense P. Todas essas malhas aqui, pessoal, elas vão para alguns circuitos integrados. Algumas dessas malhas vão para circuito JTAG, outras vão para o IFPMIC, apenas para informar que tudo está ok por aqui. Então, não fique quebrando a cabeça. Ai, eu tenho que seguir essa malha, eu tenho que ver isso, eu tenho que ver aquilo outro. Não, pessoal. Atentem a apenas na malha VBATTERY, ok? Só que tem um porém: se essas ramificações da VBAT não chegar ao seu local de destino, eu posso também encontrar um defeito de carregamento, né? O aparelho, ele pode, um momento ele está ligando normal, de repente ele se desligar. Então essas malhas também são malhas importantes, né? Não tanto quanto essa malha VBATTERY, porque é ela quem leva toda a alimentação para o circuito IFPMIC, que depois chega ao circuito Power Management, aquele que vai fazer com que o aparelho start, ok? Então, a gente tem ramificações, a gente chama ramificações. A VBATTERY seria a malha principal. Essa malha aqui, ó, seria a malha principal. Essas outras malhas são malhas que se ramifica através da malha VBATTERY, que também, em um certo tipo de análise, um defeito um pouco esquisito, a gente deve analisar se tudo está ok, né? E o que é que a gente tem aqui, pessoal? A gente tem uma malha, né, que sai da VBAT e vai para algum lugar. Vamos ver para onde vai essa malha, VBAT Sense. Vou clicar aqui. Para onde ela está indo? Para o circuito integrado IFPMIC. Ou seja, da VBAT, vamos lá. Vamos lá. Vamos voltar lá para o início. Daqui, pessoal, essa malha ela vai para o IFPMIC. Ela não passa por nenhum circuito integrado. É uma malha, né, que vai mandar um pulso de comunicação para o IFPMIC entender, né, que está tudo ok. Então é uma malha de comunicação, né? Através desse pulso que é enviado através dessa malha, o IFPMIC também vai informar lá para o processador que tudo está ok por aqui. Então vamos lá, pessoal. A galera tá entendendo aí, né? Se tiver alguma dúvida, pode tá falando aí nos comentários, ok? Deixa eu só ver como é que tá a transmissão aqui. Aqui mostra para mim que está excelente. Então, se está excelente, vamos que vamos. Então, pessoal, a gente tem uma outra malha, né, que sai da VBAT, ok? Está saindo da VBAT e está ramificando aqui para um outro local, né? Temos aqui um resistor que entendemos aqui, né? Que a gente observa, né, o seu código rápido. E o seu código rápido aqui seria o R5049, né? Tudo que for chamado aí R é relacionado a resistor. Um resistor de 1 megaohms. Ok, galera? Com 1% de tolerância para mais e para menos. Então, se você quiser medir esse resistor, ele deve ter 1 megaohms. E também, se tiver a mais de 1% de tolerância, ele pode estar danificado. Então, temos um resistor com a resistência altíssima por aqui, para diminuir o fluxo de corrente que passa da VBAT para o outro lado. Por quê? Porque essa tensão, né, não pode passar de forma alta para esse determinado local onde ela vai entrar. Então a gente tem aqui, ó, um resistor em paralelo e outro resistor em série. O que é isso, pessoal? Um circuito divisor de tensão, né? Com certeza essa malha aqui, ela não vai chegar 4.2 volts, né? Essa tensão e a corrente vai ser diminuída para entregar algum pulso lá na frente. Então o que é que a gente vai fazer? Vamos copiar aqui e vamos seguir essa malha. Para onde ela está indo? Para onde ela está indo, pessoal? Vamos lá. Para o UCP 400, né? Parte 1. Quem é o UCP, pessoal? O UCP é o nosso AP, processador de aplicação. Então essa malha, ela está saindo lá da VBAT, passando por um divisor de tensão e chegando até o processador para identificar, para o processador entender que tem uma bateria plugada aí. Ok, galera? Então o processador, ele consegue se identificar, né, se comunicar com todos os periféricos, seja ele bateria, câmera, seja ele sensor, né, circuito integrado. Tudo isso o processador vai se comunicar, ele precisa ter uma comunicação digital. Por isso que a gente precisa entender sobre eletrônica analógica e eletrônica digital. Vamos lá, galera? Então, vamos lá. Nosso amigo aí perguntou, né, que seria essa barra aqui, né? Essa barra é justamente isso, pessoal. A gente tem aqui, ó, malhas que vão diretamente para circuitos integrados, né? Fazer uma troca de comunicação, né? Vai mandar alguma informação para algum circuito integrado de forma digital. Então perceba que a gente já tem aqui, ó, um divisor de tensão, um resistor altíssimo aqui de 1 megaohms. 1 megaohms é uma resistência muito alta, pessoal. Uma resistência muito alta, para que não passe uma corrente alta e danifique o processador, né? Então, além de ele passar aqui e diminuir a corrente, ele quebra também a tensão, porque esse circuito aqui é um divisor de tensão. Ok, galera? Resistor aqui 5053 de 470k ohms. Também tem uma resistência alta, ok? Seguindo aqui, pessoal, o que que a gente vai ter? A gente tem um componente que é chamado de R5030. Que componente é esse? Vamos verificar aqui na placa, onde ele está presente. Acima do diodo Zener, ao lado do IFPMIC. Vamos lá, pessoal. Vamos analisar aqui para ver que componente é esse, né? Vamos lá. Temos aqui o diodo Zener e acima temos um componente. Que componente é esse? Ele é considerado aí no esquema elétrico como um resistor, mas esse componente, ele é um fusível, ok, pessoal? Ele é um fusível e ele é diferente daquele fusível que só passa, né, uma malha por ele, né? Se houver alguma coisa, ela rompe esse filamento e para tudo, né? Não passa mais tensão, não passa mais corrente. É Dilson Ferreira. Parabéns a toda a galera do suporte do curso. Beleza, meu irmão? Quem quiser fazer parte aí dessa família, né? GS Cell Assistec, é só tá clicando aqui no link abaixo, o link do nosso curso, beleza? O curso está em um preço promocional, pessoal. Provavelmente no próximo mês aí o valor do curso vai aumentar por conta da quantidade das aulas que a gente está colocando na plataforma, beleza? Então vamos lá. Então a gente sabe agora que aqui esse componente ele é um fusível, né? Um fusível um pouco diferente, por quê? Porque não é só uma malha que passa por ele, né? Passa, na verdade, passa apenas a VBAT. Não passa outra malha por ele. Porém, dele sai outras malhas, né? Dele, desse circuito, desse componente, né? Que seria um componente analógico, vai ter alguns pads por baixo, né? Que vai levar da ramificação a mais outras duas malhas. FG Sense P, que seria FG Sense positivo. E aqui FG Sense N, que seria FG Sense negativo. Todas essas malhas, para onde vão? Vai para o circuito IF-PMIC. Vamos analisar, pessoal. Para onde está indo? Circuito IF-PMIC. Então, o circuito IF-PMIC, ele não é apenas um simples CI de carga, como alguns técnicos acreditam que seja. O IF-PMIC é um circuito bem mais complexo. Ele também se comunica com o processador. Ele passa informação, né, de certos locais para que o processador entenda que está tudo ok por ali, né? Através de parte de câmera, flash, ele também pode mandar alimentações para esses componentes, né, esses circuitos. Então vamos lá, pessoal. Então tanto essa página aqui, pessoal, tanto essa parte aqui, ó, tanto essa malha V, FG Sense P e FG Sense N vão para o IF-PMIC, ok? São malhas aí que saem da malha VBATTERY, né? Que são malhas de comunicação, malhas que vai passar uma informação para o circuito integrado entregar para o processador, ok, pessoal? Então são malhas que não vai passar nenhum componente por ela, a não ser a VBATTERY, né? ADC, beleza? Então só nos resta agora seguir pela malha VBATTERY, né? Vamos seguir aqui agora para a malha VBATTERY. Deixa eu ver se alguém aqui. Alguns IF-PMIC também libera tensões para Tox Queen, né? Tem alguns IF-PMIC que libera tensões de 3 volts, né? Só que tem que analisar se sai do IF-PMIC, né? Tem alguns CIs aí também que podem mandar essa alimentação. Porém, você tem que analisar o esquema elétrico, né, desse componente para saber se ele está enviando. Porque de aparelho para aparelho muda-se componentes, né? Muda-se IF-PMIC. Então, um IF-PMIC pode mandar uma outra tensão para um outro circuito. Já outro pode mandar para um outro circuito. Então, pessoal, vamos seguir essa malha agora. VBATTERY, né? Vamos saber para onde essa malha vai. Né? Vou copiar aqui e a gente vai dar o Enter. Para onde ela está indo? Também está indo para o circuito integrado IF-PMIC Charge FG Book. Ok, galera? Então, essa malha VBATTERY, ela tanto entra, né, por aqui, por baixo, né, VBATTERY PWR, né, por aqui pelo balde de solda D7, passando por esse capacitor C5043 de 1000 nanofarad, né? Suporta aí até 16 volts. Como também ele entra aqui por cima, né? Ele entra por cima aqui através, né? Passa aqui por esse capacitor de 1000 nanofarad, né? C5042. Então ele entra por duas ramificações. Ok, galera? Chegando aqui, pessoal, essa tensão ela vai entrar para dentro do circuito integrado nessas malhas aqui, ó, H8 e H9. Esses são os baús de solda por onde entra a malha VBATTERY. E é chamado, né, os seus baús de solda aqui de entrada como VBAT CHG, que seria VBAT Charging. Ok, galera? Essa tensão ela chega no IF-PMIC e precisa passar para um outro lado do IF-PMIC para alimentar agora o Power Manage do aparelho. O que que eu devo fazer? Analisar sempre a malha, né? Por exemplo, nesse esquema elétrico, a gente tem como malha primária Rogério Firmino. Vai sim, vai ficar disponível aí no YouTube. Deixa eu ver aqui a hora. 9 horas, pessoal. Vamos ficar aí em torno até umas 9h30, né? Vamos ver. Então aqui, pessoal, a gente tem a VBATTERY, que ela entra aqui no IFPMIC, né? O IFPMIC, que é um circuito integrado, conhecido aqui através de seu código rápido como U5002, né? O S2MU005X03, né? Que seria o circuito integrado IFPMIC. Então, atenção, VBATTERY, ela vai entrar aqui pelo balde de solda H8 e H9 e vai sair através desse balde de solda aqui, ó. Praticamente esses 4 baldes de solda, ok? Que tem aqui, ó, por nome malha VBAT. Então ela entra como VBATTERY e sai como VBAT. O que que muitas pessoas às vezes se complica na hora de analisar isso? Porque em alguns outros esquemas elétricos, até da Samsung mesmo, né? Samsung, Motorola, eles variam bastante. Então, o que que acontece aqui, galera? Acontece o seguinte. A tensão chega como VBATTERY e quando ela sai como VBAT. Em alguns esquemas elétricos, ela vai entrar como VBAT e vai sair também como VBAT. Só que você deve analisar uma outra linha. Se você está analisando, ela está chegando como VBAT aqui, né? Provavelmente vai vir chegando por aqui por cima. Por aqui por cima, né? VBAT. E aqui do outro lado vai ter o nome também VBAT. Então você deve entender, né, que nem todos esquemas elétricos vão ser igual a outro. Porque cada aparelho desse, ele é produzido por uma equipe de engenheiros. Então quando eles escrevem o esquemático, né, que esses arquivos aí são escritos por engenheiros, caras que têm um conhecimento muito superior, né, a nós técnicos, os caras que entendem de toda a parte de engenharia, tanto de comunicação, né, como a parte também de tensão, corrente e toda a parte analógica. Então esses caras criam e eles escrevem. Então alguns podem escrever, né, como VBATTERY, depois como VBAT, para que a pessoa entenda que mudou, né, que saiu. Só que muitos esquemas elétricos você vai pegar a mesma tensão de entrada como a mesma tensão de saída, porque na verdade é a mesma tensão da bateria. Ok, galera? Vamos lá. Show de bola. Então, pessoal, vamos analisar agora. Saindo aqui da VBAT, né? Saindo aqui como VBAT, ela passa por um ZD, que seria um diodo Zener, né? Um diodo Zener aqui ligado de forma inversamente polarizado. Aonde tem aqui esse traço aqui, ó, no símbolo do diodo, é a parte positiva, né? A parte negativa, perdão. Aqui é a parte negativa, né? Que seria o catodo. Aqui, parte positiva, que seria anodo. Então, anodo ligado ao terra, a parte catodo ligado ao positivo. Então, ele está ligado inversamente polarizado. Eu sei que é um diodo Zener. Por que que ele está aí? Justamente também para tratar essa tensão de saída, para que quando essa tensão chegue no power manage do aparelho, ela chegue mais estabilizada possível. Então, por isso que a tensão sai da bateria, passa no IFPMIC e vai para o PMIC. É de lá aonde tudo vai acontecer. É através dali que o aparelho vai startar. Se tensão primária não chega no power manage, de forma nenhuma o aparelho vai ligar. Chegando até o IFPMIC, não liga. Chegou até um componente depois do IFPMIC, não liga. Só vai ligar se estiver chegando no balde de solda da VBAT no power manage do aparelho. Se não chegar no power manage, não tem start, não tem inicialização e o aparelho não vai ligar. Ok, galera? Se você pegar uma placa de um celular e você injetar uma tensão diretamente no power management do aparelho, o aparelho liga sem você conectar a bateria direto. Vamos fazer um teste aqui, galera. Vamos fazer um teste. Eu não sei se essa placa tá boa. Eu não sei. Então, galera, como é que funciona isso aqui? Se eu quero, primeiramente, fazer uma análise para ver se o aparelho está ligando, né? Mesmo se eu tenho um curto, como eu já expliquei no vídeo anterior, se eu tenho um curto na malha VBATTERY, a malha VPHPWR, que seria aqui no caso a VBATTERY, nesse exemplo, essa malha estaria livre. A malha que está após o IFPMIC, se o curto estiver atrás do IFPMIC ou no IFPMIC, a malha VPHPWR, ou seria a VBATTERY aqui, no caso desse exemplo, né, que aqui a gente tem, ó, a gente tem aqui VBATTERY e aqui VBATTERY, né? Existem alguns outros aparelhos que essa malha aqui é chamada de VBATTERY e aqui VPHPWR. Se eu tenho um curto aqui na VBATTERY, essa malha aqui VBATTERY, ela não vai apresentar curto, ok? Se o curto está aqui na VBATTERY, a VBATTERY não vai me apresentar curto. Então o IFPMIC está aqui justamente para fazer essa divisão. Ok, galera? Então vamos seguir aqui. A malha sai, né, entrou aqui no IFPMIC, vai sair aqui por esse balde de solda A8, né, e B8. Vai passar aqui, ó, por um capacitor e uma bobina ligada aqui ao terra. E a bobina, né, de 1 microhenry ligado em série, ok, galera? Justamente para fazer um filtro aqui na saída. E ainda vai passar por um outro capacitor, um capacitor de 10.000 nanofarad, ok, galera? Capacitor de 10.000 nanofarad, né? O C5066. A malha VBATTERY, para onde ela vai? Vamos seguir essa malha. Vamos lá. Vamos aqui pela parte do Power Management. E aqui, pessoal, aqui está VBATTERY. Então, o que acontece agora? A malha sai de lá do IFPMIC e vem aqui, ó, para o Power Management. E o último componente aonde essa tensão passa para chegar aqui até o balde de solda, né? O balde de solda M3 vai passar por um capacitor de 100 nanofarad, né? Por dois capacitores aqui, na verdade, né? Tem dois capacitores aqui interligados a VBATTERY, um capacitor aqui de 100 nanofarad, né? Todos dois, na verdade, são de 100 nanofarad porque só tem uma referência, né? E são os capacitores C5072 e C5071. Se eu quisesse aplicar uma tensão aqui nessa placa, né, para verificar se essa placa está ligando, se eu tenho um curto na malha VBATTERY, eu posso aplicar uma tensão aqui no PMIC do aparelho, que logo ele vai ligar, mesmo a placa estando em curto na malha VBATTERY, ok? Se a malha que está em curto ou fuga for uma malha VBATTERY, você aplicando aqui a tensão nesse capacitor, o aparelho liga. Por quê? Porque quem starta o aparelho é o Power Management, não é IFPMIC. Qual é a função do IFPMIC? A gente vai falar daqui a pouco, galera. É, fica difícil você analisar circuitos sem uma dongle, né? Seja ela DZKJ, seja ela uma Xinzal, uma Uxingi. Então ajuda bastante, beleza? Então, galera, como é que acontece aqui agora? Essa malha, antes do usuário pressionar o power, essa tensão, quando alguém pluga ela na bateria, né? Quando alguém pluga uma bateria no aparelho, Essa tensão vai chegar aqui, se tudo estiver ok, nos componentes, na saída do IF-PMIC, né, até o Power Manage. Então, essa tensão VBAT, tensão primária, vai estar presente aqui nesse circuito integrado que tem por nome Power Manage, né, que seria o gerenciador de tensão da placa. Então, como é que esse Power Manage ele trabalha? Esse Power Manage, ele tem malhas, né? Ele tem LDO em blocos aqui dentro dele. Vamos analisar aqui, pessoal, cada passo desse Power Manage. Então aqui temos uma alimentação VBAT. Quando o usuário pressiona o Power, o que acontece agora? O Power Manage libera tensões secundárias para vários locais da placa. Para locais como processador, memória, circuito RF, câmera e por aí por diante. Ok, galera? Então é dessa forma que o Power Manage faz. Então, startou o aparelho, teve queda de tensão em um balde de solda no Power Manage. O que acontece? O PMIC libera tensão secundária. Para onde vão essas tensões secundárias, pessoal? Vamos analisar aqui, ó. Várias tensões secundárias. Tensões secundárias aqui, ó. VDD USB A3P0, que seria uma tensão de 3.0. Aqui, tensão VDD Inter G3DM de 0.5 volts, malha de baixa resistência. Então aqui, ó, VDD T Flash 3P0. Cada tensão dessa que é liberada vai alimentar um certo circuito na placa. Então, quando o PMIC libera tensões secundárias, se essa tensão falhar, se o Power Manage estiver falhando em uma tensão de importância para que o processador ele ligue, ou a memória, né, receba alimentação para entregar software ao processador, o que vai acontecer? O aparelho vai zerar, o aparelho vai consumir e zerar, o aparelho vai consumir e travar. Ok? Então vamos lá. Então, galera, vamos embora aqui, né? O que acontece, galera? Vamos lá. Aqui em cima, né, temos várias alimentações do Power Manage, né? Tensões aqui, ó, de 0.8, tensão de MMC de 2P8, MMC memória. Então, é uma alimentação para memória. VDD 1.8AP, uma alimentação para o processador acordar, ok? Aqui a gente tem muitas outras tensões. Tensões que vai alimentar circuito de câmera. Tensão que vai alimentar setor de LCD. Aqui temos, ó, VDD LCD 3P0. Uma alimentação de 3 volts que sai do Power Manage para alimentar o circuito de LCD, para fazer com que os pixels da tela, né, eles acendam e logo haja imagem nesse aparelho. Então aqui temos uma outra alimentação para LCD de 1P8, VDD LCD 1.8. Então, o que acontece, pessoal? Muitas vezes a gente tem uma falha de imagem, uma falha de câmera, uma falha em microfone, uma falha no setor Bluetooth e Wi-Fi. A gente tem inúmeras falhas que acontecem no aparelho. Só que aqui é onde eu quero chegar. Ok, galera? O que eu quero demonstrar para vocês aqui? Eu quero dizer para vocês o seguinte, que se você não fazer teste de alimentações secundárias para encontrar defeito, você muitas vezes não vai conseguir encontrar defeito. Vai trocar câmera, trocar conector FPC de câmera, fazer software no aparelho e não vai encontrar defeito. Por quê? Muitas vezes um problema de uma câmera não funcionar está por conta do circuito integrado Power Manage. Ok? Ah, o aparelho não está funcionando microfone. Certo. Qual é a tensão que alimenta o codec de áudio? Ah, o aparelho não está mostrando som. Já troquei já troquei alto-falante, já fiz limpeza nos contatos, já verifiquei as bobinas, as malhas tá tudo ok. Beleza? Você vai encontrar tudo ok, sem falha, componente sem estar em curto na malha, a malha toda ok, a bobina das malhas presente, resistores presente. Mas o que falta? A alimentação. De onde sai essa alimentação? Se tiver saindo do PMIC, né? E tiver uma falha de alimentação no bloco do PMIC, que é responsável para alimentar o circuito de áudio, o que vai acontecer? A malha vai estar ok, beleza? Você vai medir condição reversa, vai dar ok, porém não tem alimentação. Não tem alimentação por quê? Por uma falha interna do PMIC. Não quer dizer que o PMIC vai entrar em curto naquele bloco. Não quer dizer que o PMIC vai queimar geral. Não, às vezes o PMIC ele funciona liberando tensões para todos os setores, porém um setor, muitas vezes o PMIC falha e não manda alimentação. Às vezes por falta de da malha da solda fria no PMIC, no BGA, né? E por conta disso não está conectada, e aí pode ter uma falha de alimentação. Falha de alimentação do próprio bloco interno do PMIC, onde tem falhas e o PMIC não vai funcionar. Ok, galera? Então, vamos só dar um exemplo aqui. Vamos pegar aqui a parte de câmera desse aparelho, né? Para a gente ver as alimentações, os componentes que fazem parte. Vamos lá. Vamos pegar aqui conector de câmera frontal HDC 7001. Vamos lá? HDC 7001. Para onde vai? Estamos aqui no conector de câmera. Câmera frontal de 8 megapixels, ok? Câmera frontal de 8 megapixels. O que precisa para essa câmera funcionar? Primeiramente, está conectada às suas malhas MIP, né? De barramentos de alta velocidade, que é interligada ao processador no bloco GPU, que seria o bloco gráfico do processador, ok? Então essas malhas aqui precisam estar funcionando perfeitamente. Uma outra coisa que precisamos para que essa câmera funcione: alimentação VDD VTCAM A2P8, uma alimentação de 2.8. De onde está vindo essa alimentação? Vamos verificar. Se todas as alimentações estiverem chegando, se todas as malhas MIP estiverem ligadas corretamente, mas se há apenas uma alimentação dessa, se tiver faltando aqui no conector, câmera já não funciona. Aí você vai trocar um monte de coisa, vai trocar câmera, vai trocar conector FPC, vai trocar um monte de coisa e não vai resolver. Por quê? Porque o problema está por falta de alimentação, ok? Então vamos seguir essa malha, verificar de onde está saindo. De onde está saindo essa tensão, pessoal? Saindo de um componente que é conhecido, né, através do seu código rápido como U7003. Que componente é esse? Qual é o componente? Quem está fazendo o curso provavelmente já deve saber isso aí. Qual é o componente que pega uma alimentação primária e transforma essa alimentação em uma alimentação secundária menor? Qual é o componente que faz isso? São os LDO. Ok, pessoal? São os componentes que são chamados LDO. Então, o LDO, ele recebe uma alimentação primária aqui da VBAT, ok? Ou poderia ser também uma alimentação secundária aí, né, de 3 volts e diminuir essa tensão para 2.8 volts, né? Mas nesse caso desse LDO, ele está recebendo uma tensão aqui da VBAT, entrando aqui pelo pino 4, né? O pino 4 de input, que significa entrada. Então, esse LDO, que seria Low Drop Out, né, que seria traduzido para o português queda baixa. Ele pega uma tensão mais alta e dá uma queda nessa tensão, transformando essa tensão em uma tensão menor para levar essa tensão para um circuito que não consegue trabalhar com tensão de 4.2 ou de 3.6 volts. Tem que ser uma tensão menor, porque senão vai danificar a câmera. Então a gente precisa ter essa alimentação de 2,8 volts. Se essa tensão da VBAT não estiver chegando nesse circuito integrado, logo não vai haver alimentação, né, para a malha da câmera. Por quê? Porque só vai sair essa alimentação aqui de saída se houver alimentação de entrada. Ok, pessoal? E aqui a gente tem uma malha VTCAM 2P8EN. O que seria uma malha EN? EN significa Enable. Enable significa habilitação. Essa malha ela vai desse circuito integrado até o processador do aparelho. Para quê? Vamos lá. Para onde está indo essa malha, pessoal? Para a parte GPIO. GPIO. Parte GPIO do processador. Para que serve? Se tiver um aluno do nosso curso aí, pode falar. Se tiver algum aluno do curso aí, pode falar, galera. Parte GPIO, que é a parte aonde o processador entende que tem algo conectado. Por essa malha aqui, o processador habilita esse circuito integrado. O que é uma habilitação? Vamos lá. Estamos aqui, ó, com o LDO. Por isso que é bom você estudar como funciona cada componente. Então a gente está estudando sobre tensão, sobre componentes, sobre circuitos completos, né? E é isso que eu estou querendo passar para vocês aqui hoje. O nosso amigo GS Cell Multimarca está perguntando quantas aulas é a grade do curso. Atualmente a gente já está com quase 80 aulas. Só que essas aulas a gente está atualizando todos os dias, né? Eu tive doente uns dias atrás, então não teve atualização. Só que hoje a gente já colocou mais aulas no curso, né? Então, o que vai acontecer? Daqui para o final do mês a gente vai estar com uma grade bem maior do que a gente tem hoje, né? A gente lançou o curso praticamente a semana passada, por muitas pessoas pedirem aí. Esse curso seria lançado apenas no final do ano, só que tinha muita gente pedindo, então o curso foi lançado, já tem bastante aula, né? Só que a gente vai colocar muitas aulas ainda, em torno de 250, 300, 400 aulas, vai depender do que eu acho necessário para que todo mundo adquira o curso e aprenda, né, primeiramente, e sinta satisfeito aí pela aquisição, ok? Mas já tem muita coisa boa lá pelo curso. Então, galera, vamos lá. VTCAM 2P8 Enable. Essa malha aqui, não adianta chegar a tensão de entrada se o processador não habilitar esse circuito integrado, LDO, para que libere essa tensão secundária. Por quê? Porque para que essa tensão seja liberada, primeiramente deve ter uma câmera conectada ao conector de câmera. Segundo, o usuário precisa ativar o aplicativo de câmera. Quando o usuário pressiona o aplicativo de câmera, o processador, que é o cérebro pensante da máquina, identifica através do software que foi aberto o aplicativo de câmera. O que ele faz? Isso de forma infração de segundos, pessoal. Isso aí é eletrônica digital. O que o processador faz? O processador gatilha esse componente, liberando, fazendo com que ele libere a tensão de 2,8 volts. Então, o componente está lá recebendo a tensão VBAT, o aparelho está ligado e não tem essa tensão lá no conector se o usuário não pressionar o aplicativo da câmera. Pressionou o aplicativo da câmera através da malha de comunicação, através da malha de Enable, que seria a malha de habilitação, o processador habilita esse circuito integrado, aonde ele vai liberar de fato essa tensão de 2,8 volts. Então, essa tensão só será liberada quando o circuito integrado, né? Quando o usuário do aparelho pressionar o aplicativo de câmera. Então, o processador envia esse comando e essa tensão aí vai estar presente lá no conector e vai alimentar a câmera e aí vai funcionar perfeitamente. Voltando aqui, galera. Vamos lá. Então aqui a gente tem uma tensão que precisa estar presente quando o aplicativo for acionado. A tensão de 2,8 que a gente viu que sai da malha VBAT, que a malha VBAT ela passa pelo sai, né, do conector da bateria como VBATTERY, passa pelo IF-PMIC, passa pelo PMIC e vai alimentar outros circuitos na placa sem o usuário pressionar o power. Então, nesse LDO também vai estar chegando tensão primária, tensão VBAT para esse circuito integrado. E só vai ser liberada essa tensão quando o usuário pressionar o aplicativo de câmera. Então, a gente tem uma outra tensão, VDD-CAN-IO 1.8, que também precisa estar presente para que esse circuito funcione perfeitamente. Aqui teremos uma outra alimentação, VDD VTCAN 1.2 volts, que também precisa estar chegando. Então, como é que eu sei de onde está vindo essa alimentação? É só eu seguir essa malha, copio a malha, sigo essa malha e da onde ela está saindo. Olha o nosso amigo Marcão aí, ó. Lembrando aqui, né, que tanto o link do nosso grupo do Telegram como o link do curso está aqui na descrição. Você pode aí acessar o link do grupo, né, do grupo Telegram, você não paga nada para isso, né? E se você quiser adquirir o nosso curso ou se você tiver alguma dúvida, você pode estar entrando aí em contato com o nosso amigo Marcos, né, que é o administrador do grupo do Telegram, ok? Se caso tiver alguma dúvida em relação ao curso ou a qualquer outro tema, você pode estar entrando em contato com o nosso amigo aí, que ele vai estar trazendo aí essas informações para a gente. Então, pessoal, aqui a gente tem MyCam, que seria a câmera traseira principal. Aqui a gente tem FrontCam, que seria a câmera frontal. 8 megapixels. Aqui 13 megapixels. Esse aparelho trabalha com duas câmeras, então todas essas duas câmeras recebem a alimentação. Então o que a gente está fazendo aqui? A gente está medindo, né, essa tensão da câmera de 8 megapixels. Só que existe um circuito integrado que ele tanto manda alimentação para esse conector, né, da câmera de 8 megapixels, quanto para alimentação para a câmera de 13 megapixels. Então vamos lá, seguindo essa malha, a gente vai chegar a esse circuito integrado. Perceba que esse circuito integrado, ele é um LDO também, ok? Só que ele é um LDO que libera duas tensões secundárias, duas tensões que saem desse LDO. Esse LDO, ele não é aquele LDO comum ao qual a gente analisou aqui, ó. Perceba que a gente tem aqui um LDO, né, que seria um LDO simples e comum, que é aquele que recebe a tensão VBAT e muda essa tensão, né, dá uma queda nessa tensão para uma tensão menor de 2,8 volts. Ok, galera? Já no exemplo aqui desse circuito integrado, né, o 7005. Vamos ver onde é que ele está na placa. Está aqui, ó, próximo, né, a essa parte da câmera, né? Olhando aqui, vamos lá. Tá aqui. Vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês a diferença, né? Desse LDO para o outro LDO. Ó, percebe aqui, galera. Isso aqui são LDO. Ele tem 1, 2, 3, 4 perninhas. Aqui é outra. 1, 2, 3, 4 pernas. Aqui outra. 1, 2, 4... 1, 2, 3, 4 pernas. Esse LDO aqui, ó, ao qual vocês estão vendo aí, ele recebe em um dos seus pontos aqui tensão de entrada, que seria uma tensão aí no caso desse aparelho, tensão VBAT, né? Poderia também ser uma tensão secundária, que chega em alguns LDO, a gente já pegou isso. Então aqui, ó, vai chegar uma tensão de entrada. Aqui do outro lado vai ter uma malha de habilitação, que vai direto para o processador. Do outro lado a gente vai ter uma malha terra. E aqui vai ter um outro pino, que é o pino de saída dessa tensão, ok? Perceba aqui, ó, que nesses LDOs simples, a gente tem apenas 4 pinos, né? Aqui, ó, a gente tem o LDO ao qual a gente está analisando, ó, acabou de analisar. E perceba que esse LDO, ao qual libera 2 tensões de saída, ele tem tanto 2 malhas de enable, né, de habilitação, tem uma malha de entrada de tensão, né, que seria a tensão de entrada, e aqui, né, o terra e as 2 malhas que vão sair as alimentações secundárias para alimentar um circuito, no caso da câmera, né, no caso que a gente está analisando aqui. Beleza? Então vamos lá. Já estamos quase findando por aqui, galera. Só são 9h30, né? A gente vai só concluir aqui a parte de alimentação da câmera, né, para não ficar muito grande aí. Então aqui eu já sei que eu tenho esse LDO, né, o qual eu mostrei aqui, que seria esse circuito integrado. Então a gente tem, ó, VDD CAN/IO 1.8 volts enable, que vai sair aqui desse circuito integrado e vai para o processador. Por que que o PMIC tem várias malhas de comunicação? Porque tem muitos LDOs internos dentro do PMIC. E aí você vê um monte de malha entrando para o PMIC, só que são malhas de alimentação e malhas de habilitação e comunicação. Então todos os circuitos integrados trabalham com alimentação, distribuição e comunicação. Ok, galera? Então vamos lá. Aqui a gente tem, ó, uma outra malha. Malha, né, CAN AP28 Enable, que seria malhas de habilitação, que está entrando para esse circuito integrado, a qual a gente analisou agora, a gente viu aqui, né? Deixa eu ver se está mostrando aí. Agora a gente viu aqui na placa real, né, qual era esse componente, né, que tem 6 pinos. Esse LDO aqui básico tem 4 pinos, né, que é o LDO mais comum que a gente encontra. Então aqui a gente já tem um LDO um pouco mais complexo, né, que sai 2 alimentações. Aqui, ó, sai 2 alimentações, né? VIN N, né, de Enable 1, aqui Enable 2, né? Habilitação 1, habilitação 2, VIN, né? V de tensão, IN de input, de entrada. Aqui V de tensão, OUT de saída, né? Então VOUT 1, VOUT 2, que são as 2 tensões de saída. Beleza, galera? Então, pessoal, essas 2 alimentações aqui saem desse circuito integrado. Se houver algum problema nesse circuito integrado, aonde uma dessas alimentações não esteja saindo dele, haverá imagem na câmera? Haverá vídeo? De forma nenhuma. Essas tensões precisam estar presentes no circuito de câmera. Então, se você acha que, se haver, né, falha de alguma malha aqui, não vai, a câmera vai continuar funcionando? Não. Então você tem que saber o quê? Para onde a malha está indo e de onde está vindo a tensão que alimenta a malha. Essa é a forma de analisar cada circuito. Isso serve para circuito de imagem, circuito de câmera, circuito de carregamento, né, USB e qualquer outro circuito. Beleza, galera? Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas conversas do pessoal. Nosso amigo João Henrique, muito bom curso, já concluí e o grupo de suporte aos alunos é show, parabéns, Gemerson, parabéns ao Marcos também sempre presente e ajudando os companheiros do grupo do Telegram. Ok, galera? A gente tem um grupo do Telegram privado para alunos, né? Nesse grupo de Telegram a gente sempre tenta ajudar, aconselhar, né? Passar todo o conhecimento aí para essa galera. E assim, galera, cadê? Então a gente tem dois grupos de Telegram, né? Que seria o grupo do Telegram aberto, né? E tem o grupo do Telegram de alunos. Então, quem adquire o curso, dentro do curso, ele assiste a primeira, a segunda aula. Na segunda aula tem o link do grupo, né? O grupo do aluno. Ele clica lá, já cai diretamente, né, no nosso grupo do Telegram de alunos. É lá onde a gente coloca os links, né? Para assistir as lives, alguns arquivos, algumas observações. Tudo a gente se comunica através do grupo do Telegram de alunos. Reinaldo Rocha perguntou: professor, aqueles esquemas elétricos que estão disponibilizados no grupo de suporte Telegram, vamos ter acesso para baixarmos? Me responde aí. Eu não sei qual grupo você está falando, se é o grupo de alunos, se é o grupo aberto, né? Mas tudo que está no grupo lá pode ser baixado, sim. Rapaz, a aula está tão boa que a hora passou rápido demais. É isso aí, cara. Fazer o que, né? A gente tem que correr atrás aqui de algumas coisas ainda. Amigo Marcos, estamos preparando mais esquema elétrico para baixar. Beleza, é isso aí, Marcão. Marcão sempre marcando pesado aí, né? Sempre ajudando a galera, sempre enviando arquivos, né? Esquema elétrico e vários PDF aí para a galera. Franklin Oliveira, o que é bom dura pouco. Ótima aula. Valeu, Franklin. GS Cell, Rafael Roberto Silva, um abraço. Rafael Rossini, GS Cell, Gemerson, dá um conselho com o amigo havia perguntado que queria desistir por não ter dinheiro para investir. Como começar sem muita grana? É isso aí, eu vou falar agora já já. Paulinho Cell, Gemerson, no caso, não tendo uma tensão dessa e não tendo componente na malha, só levantando o CI. Eu não entendi bem a pergunta, mas se não tiver alimentação no Power Manage, para algum lugar da placa, o que você deve fazer? Você poderia aquecer o PMIC, né, fazer uma ressolda de leve para ver se volta essa tensão. E aí você já identifica que o problema está por solda fria, né? Então, tira o PMIC, faz um rebalo e recoloca ele. Se caso você faz uma ressolda e mesmo assim ainda continua sem aquela alimentação, o que você deve fazer? Trocar o PMIC. Corrigir sempre aonde está a raiz do defeito. Beleza, galera? Outra coisa, pessoal. Se você, por exemplo, o Tox Queen, ele funciona com uma malha de 3 volts. Digamos que o PMIC ou o IFPMIC ou qualquer outro componente na placa que manda essa tensão para que o Tox Queen funcione, digamos que essa tensão não esteja chegando no Tox Queen. Então você pode puxar essa alimentação de uma outra malha de 3 volts, ok? Que vai dar certo. Não precisa nem você tirar o PMIC, né? Só você identificar uma outra malha que tem a mesma tensão, e aí você refaz a malha e vai voltar a funcionar tudo. Então, galera, eu vou dar um conselho aí para o nosso amigo. Eu não sei, eu não lembro, foi tanto comentário aqui que eu não sei quem foi o rapaz que perguntou, né? Mas ele falou que estava querendo desistir aí, porque estava tomando muito prejuízo. Então vamos lá, vamos tentar aqui aconselhar aí o pessoal. É o seguinte, tudo na vida, tudo que a gente quer alcançar na vida, tudo é difícil de a gente conseguir, né? Tudo que é bom, tudo que vai fazer a gente mudar, né, é difícil. Então chega alguns momentos na caminhada de todo ser humano, independente de que ele trabalhe na área de manutenção, né? Ele pode ser um feirante, ele pode ser um pedreiro, ele pode ser um servente de pedreiro, ele pode ser um advogado, ele pode ser um juiz. Todo mundo ele vai passar por momentos bons e por momentos ruins na profissão, né? Através aí de cada vez que você tiver mais responsabilidade, tudo vai pesar cada vez mais e você vai ter um problema. Uma hora ou outra você vai ter um problema. No caso da gente, né, que trabalha com manutenção, a gente vai ter prejuízo, falta de cliente, vários problemas. Só que cada problema que a gente passa, a gente pode aprender com aquele problema, né? E cada problema que a gente supera, a gente se torna mais forte. Então eu tenho esse lema para mim. Toda vez que eu passo por um problema e supero aquele problema, eu me tornei mais forte. Então se você está passando por esse problema agora, pode ter certeza que esse problema ele não vai durar para sempre. Então o que a gente deve fazer? A gente deve parar um pouco e pensar e criar alguma estratégia para que a gente possa sair daquela situação. Eu sei que para muitos é complicado. Quando eu estava começando na área de manutenção de celular, eu já falei isso em outros vídeos, eu já tive a minha loja arrombada, já levaram vários equipamentos, telefone de cliente. Muitos clientes achavam que eu tinha simulado isso para roubar o celular dele. E foi aquele problema todo. Passei por uma depressão muito grande durante os 3 a 4 meses. Queria deixar de trabalhar na área. Passei por muito problema na minha vida, né? Imagine você, você tá tudo ok na sua vida. De repente você vai dormir. Quando você se acorda pela manhã, que vai na sua loja, não tem mais nada lá. Não tem equipamento, não tem telefone de cliente, né? Não tem mais nada dentro da sua loja, né? Carregador sumiu, até a máquina de passar cartão foi embora. E aí, como é que fica? Então imagina o cliente que deixou um celular com você, né, pela manhã, chegar de tarde e você dizer que a sua loja foi arrombada e levaram o celular dele. Cara, todo mundo passa por dificuldade. Não foi porque isso aconteceu comigo, né, que eu baixei a cabeça. Não, eu passei uns dias complicados na minha vida. Passei por depressão, entendeu? Quase que eu não saía da cama. Ficava doido sem saber o que fazer. Só que chegou um momento que eu disse, ó, das duas uma. Ou eu vou morrer aqui na cama, ou eu vou, né, tentar mudar essa situação. Então foi aí que eu comecei, né, a falar com um amigo, com outro amigo. Na época um me deu um ferro de solda, outro me deu uma fonte, né? O cara me deu uma estação de retrabalho e aí eu comecei a trabalhando em casa novamente para conseguir levantar uma grana para comprar algum equipamento. Então assim eu fui me levantando novamente, né? E graças a Deus, Deus abençoou, porque nenhum mal eu fiz para aquele que fez o mal para mim, né? Deus que cuide dele. E aí eu continuei a minha vida normalmente, né? Como formiguinha. E as coisas começaram a mudar. Então você primeiramente tem que ter fé em Deus, né? Momentos difíceis acontecem para todo mundo. Em qualquer lugar que você for, você vai sempre ver uma pessoa melhor do que você e uma pessoa pior do que você, né? Só que a gente não deve nem olhar para quem está embaixo e nem olhar para quem está em cima, né? Você nem deve olhar para trás nem para frente, para os seus lados, né? Só deve olhar para cima. Ok? Para cima e seguir em frente, né, na sua jornada. Porque muitas coisas vão acontecer. Só que a gente tem eletrônica na veia, a gente não desiste nunca, né? Brasileiro não desiste nunca. A gente passa por muitos problemas, passa por muitas dificuldades na vida. Só que a gente supera todas elas, né? Porque a gente tem um Deus que é Pai. Então se você está agora nesse momento aí na sua casa, triste porque teve algum prejuízo, triste porque deu algum problema, fique sabendo que muitos, né, técnicos do Brasil passaram por esse período difícil, que é um período que você está iniciando, onde você não tem condições de reembolsar o cliente, onde você não tem condições, né, de ter prejuízo, que é como se você não pudesse ter prejuízo nenhum, que tudo vai lhe afetar, né? Essa parte aí, você está passando, com certeza você vai conseguir passar por isso aí, ok? Só basta você focar numa meta, focar numa estratégia. Ah, não tá vindo cliente. Cara, trabalha o teu Instagram, trabalha o teu Facebook. Ok, galera? Não fique só esperando o cliente da rua. Coloca teus trabalhos, tira foto dos teus trabalhos, coloca lá no Facebook, no teu Instagram, pede para os teus amigos compartilharem. Que aí você vai conseguir pegar vários serviços e um cliente vai falar para outro, que vai falar para outro, né? Sempre trabalhe certinho, sempre trabalhe correto com o seu cliente, que ele vai indicar para outra pessoa e nunca vai faltar serviço para você, irmão. Beleza? Então é isso, galera. Passou aí por muitas pessoas aí na nossa live, né? Agradeço a vocês por ter ficado comigo até o final dessa live, né? Quem quiser, pessoal, fazer parte do nosso grupo do Telegram, o link está aqui na descrição. Quem quiser participar da nossa família, né, GS Cell, quiser adquirir o nosso curso online, né, o nosso curso que foi lançado a semana passada, tem bastante aula, um curso onde a gente ensina desde o básico, né, ao avançado para reparo de placa, para que o nosso aluno consiga identificar um curto, consiga analisar um setor de uma placa, consiga ler bem esquema elétrico, né? Consiga analisar cada ponto, né, de uma análise, saiba utilizar técnicas, né, como condução reversa e outras técnicas também que a gente ensina no nosso curso. Se você quer fazer parte aí da nossa família, o link também está aqui, o link do nosso curso, né, GS Cell, que está em um período promocional até o mês que vem, né? Quando as aulas foram colocadas, todas as aulas do curso, o curso vai ter um aumento, né, por conta do serviço da plataforma e por conta do conteúdo que a gente coloca lá também. Então ela cobra por isso, né? Beleza, galera? Nosso amigo João Henrique aí, nosso aluno João Henrique, né? Depois de acompanhar o curso, tirou várias dúvidas, aprendi muito. ênfase para o rebalem, tirar CI e colocar. Top, meu irmão, top, é isso aí, cara. Graças a Deus aí tem muita gente evoluindo. Júnior Ribeiro, o link tá na descrição do vídeo, Júnior. Só você, ó, tem aqui, ó, né? Você clica aqui, ó, do lado, né? E aqui vai ter o link abaixo. Tem um bate-papo aí, você fecha o bate-papo, clica aqui na descrição e aí você vai ver o link. Então, gente, muito obrigado aí a vocês, né? Já passamos aí do horário. Foi legal demais aí. Semana que vem, pessoal, a gente vai trazer mais conteúdo para vocês, né? E a gente vai passar muito conhecimento aí para vocês, beleza, galera? Então, quem quiser adquirir o curso aí, procura o link aqui na descrição, né? Eu vou estar deixando também no comentário aqui o link, né, do curso. Deixa eu ver se eu consigo copiar aqui. Aí já deixo aí para vocês. Rapidinho aqui. Então é isso, galera. A gente tá... Deixa eu copiar aqui para botar aí, para quem quiser conhecer, né? Quem não conhece nosso curso, quiser conhecer aí, é só tá entrando pelo link. Eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar o link aí, ó, no bate-papo aí, beleza? Então aí, coloquei o link. Vocês tentam acessar o link aí. Fixei a mensagem aí. Então, galera, é isso aí, né? Agradeço a todos. A gente falou bastante aí sobre componentes, né? Alguns componentes. A gente falou sobre circuito integrado, comunicações, né? Então, assim, foi uma aula básica, né? Não tem como a gente passar muita coisa por conta do horário, né? Assim, não tem como a gente esticar muito, que vai ficar muito grande, né? Mas, assim, a gente vai passando aí toda semana um pouco de conhecimento para vocês. E se vocês quiserem comprar o pacote total aí, é só estar adquirindo nosso curso, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe. E é isso aí, galera. Valeu!